crianças, estamos nas páginas 34 e 35. Podemos verificar uma informação na web, em livros, revistas, jornais e programas de televisão. Com isso, podemos fazer fichas de registro, em que anotamos as informações principais do que pesquisamos. Escolha um programa de televisão favorito e faça no seu caderno didático uma ficha sobre ele. Veja os modelos de ficha no seu livro digital. Essa é a atividade 4 da página 35. As demais atividades serão feitas no devido tempo na escola, ok? Então, criança, espero que a tia Elô tenha ajudado na aula de hoje. E nunca se esqueça, hein? De atualizar o seu caderno didático. Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!